No lugar de vocês, né? O que que eu ia estar pensando sentado aí? E eu lembrei que eu estaria pensando mais ou menos assim: que bom, vou matar a última aula hoje, vai ter uma atividade diferente, né? Mais ou menos isso, né? Eu não gostava muito de estar na sala de aula, assim, eu era um cara muito inquieto. Estar na sala de aula era difícil para mim. Eu acho que para muitos de vocês deve ser também, não é fácil, né? A gente tem que ficar. Mas é importante a gente cumprir essa etapa da vida para depois poder fazer o que a gente quer. E eu estou aqui justamente para falar um pouco disso, né, das coisas que a gente pode fazer quando a gente acaba o colégio e tal. Na época que eu estava aí no lugar de vocês, eu pensava em ser músico e achava que era uma coisa meio impossível, porque eu não conhecia nenhum músico, na verdade, né? E meus pais não me encorajavam muito assim também por esse caminho, porque também não conhecia ninguém. Hoje já conheci muita gente que trabalha com música e tal, né? E existe um caminho que pode ser trilhado, não é fácil. Tem muitas profissões mais, digamos, mais convenientes para vocês, né? Mas é muito importante que vocês na vida façam o que vocês gostem de fazer, porque vocês vão escolher um trabalho, vocês vão ter que ficar trabalhando com isso durante muito tempo da vida de vocês. Assim como hoje vocês passam 4 horas aqui no colégio, é sacrificado, né? Ficar essas 4 horas aqui, vocês estão fazendo outra coisa às vezes. E na vida vai ser sempre assim, você vai ter que fazer uma escolha e vai ter que, né, trabalhar com ela. Então, por favor, escolham aquilo que vocês amam, né, para a vida de vocês. Sejam felizes, façam aquilo que faz vocês felizes. Eu estou aqui para falar um pouco desse instrumento, que é a gaita de boca. É um instrumento pequenininho, mas dá para tocar um monte de coisa com ele. É um instrumento que já existe há milhares de anos. Ele funciona com umas palhetas que ficam vibrando e fazem esse barulho. Ele foi inventado na China, milhares de anos, mas desse jeito aqui foi um alemão, Matthias Wöhner, em 1820 alguma coisa, que popularizou esse instrumento e começou a fabricar ele em massa, né? E lá nos Estados Unidos é onde ele ficou famoso, com o blues, que é um estilo musical que foi desenvolvido por escravos, né? Os escravos africanos, vocês já devem ter estudado aí, que eles vieram para o Brasil e tal, né? E ficaram aqui trabalhando, escravizados em plantações, lá nos Estados Unidos foi a mesma coisa. E eles, através da música, eles se expressaram, né? Contaram as histórias dele e muitos deles ficaram famosos tocando, né? A sua música, tocando blues, que falava principalmente dos lamentos da escravidão. E hoje em dia fala de coisas mais alegres, a gente usa para se expressar, para falar de amor, para falar de coisas da vida, da rotina. E essa música eu vou tocar é de um amigo meu, lá do Rio de Janeiro, que ele tinha problemas para pagar o aluguel dele e tal, né? E ele se expressou dessa forma, falando mais ou menos o que diz essa música aqui. Passaram, jogo fora o calendário. Isso aí. Muitos meses se passaram.
se chama Gaita de Boto. Ele tem vários tons diferentes, né? Vocês podem ver que eu estou com vários instrumentos aqui. E cada um deles tem uma afinação diferente. O que significa isso? Que cada um deles tem uma altura diferente, né? Essa gaita que eu estou tocando aqui, ó, é mais grave, a gente diz que ela é mais baixa. E essa aqui é mais aguda. Ela é mais alta, né? Então, quando a pessoa vai cantar, tem pessoas que têm voz mais grave e tem pessoas que têm voz mais aguda, né? E de acordo com a voz grave ou aguda, que a gente escolhe um instrumento para acompanhar a pessoa que está cantando.